Como vocês estão? Tudo bem? Eu estou super bem, até mesmo porque eu estou com um chefe do meu lado direito e do meu lado esquerdo, a Lidiane, nutricionista, chefe Hans da cozinha Kimura, né? É um prazer tê-los aqui comigo falando sobre culinária japonesa, sushi, sashimi. E qual vai ser o prato de hoje, chefe? Obrigado. Hoje a gente vai fazer uma fusão França e Japão. Então vai ser um tartar de salmão, pepino japonês e massa verde. Sejam bem-vindos Muito obrigada. e mãos à obra! Bora lá. Sim. Então, hoje a gente vai usar para esse prato salmão fresco, limão siciliano, maçã verde, pepino japonês, manjericão, broto, togarashi, que é uma pimenta oriental, e wasabi. Vou começar aqui já então cortando o pepino japonês. Como esse pepino está grande, eu não vou usar ele inteiro, mas se for uma porção para mais pessoas, pode usar ele inteiro, não tem problema. Então, como é que eu começo? Eu tiro a pontinha dele, vou cortar ele no meio, e no meio de novo. Assim. Vou juntar aqui. Eu vou cortar ele em cubos. Vamos agora partir a nossa massa verde, que vai muito bem com carnes mais gordas, porque ela tem a acidez e a doçura da fruta. Então casa muito bem com carne mais gorda. A gente vai fazer o mesmo processo que a gente fez no pepino, cortar em tiras. Eu corto ela em cubos, mesmo processo do pepino. Pode ser cubos um pouquinho maior, assim mesmo, para a gente sentir a textura dela. Vou misturar a maçã verde com o pepino japonês. Então, falando um pouquinho da parte nutricional do prato do Hans, aqui o pepino ele tá com a função de hidratar também, né, esse prato. A maçã verde, ela é rica em pectina, que é uma fibra solúvel, que ela vai ajudar muito na questão intestinal e na microbiota intestinal das pessoas. Pode continuar. E aí eu vou logo em seguida que eu faço o processo de picar em cubos, eu já acrescento o azeite. Vou usar o azeite de oliva normal, extra virgem. Eu coloco o azeite aqui para dar uma liga e também para não oxidar a nossa massa verde, porque ela oxida muito rápido. Então a gente usa o azeite para cessar essa oxidação. E o azeite também, né, é rico em gorduras boas, né, que vai dar mais um glamour para esse prato aí também. Então vou dar uma misturada aqui, misturar bem para encorpar o azeite em toda a maçã e todo o pepino japonês. Logo após eu fazer essa mistura, eu vou botar um pouco de pimenta togarashi, que é uma pimenta oriental, para dar esse toque oriental para o prato e dar uma potência também, e flor de sal. Lembrando que a flor de sal, né, ele é um sal que ele não passou por uma trituração, né, não é que nem o sal comum, né, e sempre usar com moderação, né, na questão
da saúde aí, a Organização Mundial da Saúde, ela fala que até 4,5 a 5 gramas de sal ao dia em toda a refeição. Então, misturo novamente para encorpar o sal e a pimenta. Caso vocês não tenham a pimenta togarashi em casa, pode ser usado qualquer tipo de pimenta. Pimenta do reino, pimenta calabresa, dedo de moça, qualquer tipo de pimenta vai casar bem com esse prato aqui. Então aqui tem uma posta de salmão. Esse aqui é o lombo alto. Uma parte que é menos gordurosa do salmão, mas muito macia. E vai dar uma textura bem interessante para esse nosso prato. Tenho mais ou menos 300 gramas aqui. Então eu vou começar repetindo o processo, cortando em tiras. Logo após cortar em tiras, vou cortar em cubos. Os cubos vai ficar a gosto de vocês. Se vocês querem uma textura, como é que eu posso dizer? Deixar com uma textura mais macia, cubos menores. Se quer sentir mais o salmão, cubos maiores. Agora eu vou reservar o salmão aqui no bowl. Vou botar aqui o nosso salmão. Aqui. E vou partir para os próximos processos, que vai ser picar o manjericão e usar o nosso limão siciliano. Então vou começar aqui pelo manjericão. A quantidade de manjericão é a gosto. Então se vocês gostam bastante de manjericão, pode botar bastante. Se não gosta de manjericão, não precisa usar. Pode usar menta, pode usar qualquer outra folha que seja refrescante, como o manjericão também. Então eu vou estar usando aqui uma quantidade mais para harmonizar com o prato, que eu não quero que o sabor do manjericão sobressaia. Quero fazer um prato bem equilibrado, que a gente consiga sentir as texturas e o sabor de tudo. Acrescento o manjericão aqui junto com o nosso salmão. Aqui. Vamos lá, então. Agora a gente vai usar aqui o limão siciliano. Eu vou cortar as duas pontinhas dele. Tá? Então vai ser usado essas duas pontas aqui para usar o caldo dele. Então é bem pouquinho, não precisa ser muito, porque como a gente já está usando manjericão, a gente está usando a maçã verde, pepino japonês, são coisas que trazem muita refrescância para o prato. Se eu botar muito limão, vai sobressair também o gosto do limão. Após largar o manjericão aqui junto com o nosso salmão, vou acrescentar uma pitada de wasabi em pó. Quem não gosta de wasabi, não precisa usar também. É mais para dar o toque oriental e fazer aquela fusão
da França e Japão. Acrescenta um pouco de flor de sal também. Então, flor de sal vai lá no pepino, na maçã e no salmão. Azeite extra virgem. E a raspa do nosso limão siciliano. Então vamos lá, vamos pegar um ralador, pode ser qualquer ralador, tiver o que vocês tiverem em casa aí. E também não vou raspar muito, tá? É só para dar um toquezinho. Então, o salmão, ele é rico em gorduras boas, né, que são os ácidos graxos essenciais, que são excelentes para a saúde, no caso o ômega 3, tá, que o salmão tem bastante, o azeite extra virgem também, que ele colocou, o limão, a questão da vitamina C, né, e ele entra também como antioxidante, a erva aromática aqui do manjericão. Então é um prato cheio de valor nutricional e compostos muito bons para a saúde. Então agora eu vou repetir o processo que eu fiz na massa verde e no pepino, que é misturar bem todos os ingredientes. Então vocês vão perceber que o limão, ele vai dar uma leve cozinhada no salmão. Isso também vai trazer uma textura bem interessante para o nosso tartar. Então é um prato simples, fácil de fazer, não precisa de fogão, panela nem nada. Então é um prato bem, bem tranquilo para vocês fazerem aí na casa de vocês. Vou precisar de um ar, adicionar o meu ar aqui no centro do prato para ele ficar com um acabamento bom, bonito, bem centralizado. E vou fazer minha base com a massa verde e o pepino japonês. Então a gente vai largando aqui. Bem tranquilo. Vai dando uma leve pressionada. Mais ou menos até a metade do aro. A gente completa com a massa verde e o pepino. Logo em seguida, eu venho completando com o salmão. Mesma coisa, vou pressionando, senão corre o risco na hora de tirar o aro desandar. Não tem problema, não vai mudar o sabor do prato, vai mudar um pouco a apresentação. Vamos lá então, agora é a hora que a gente descobre se vai desandar ou não o nosso tartar. Tira com bastante calma e tá aí.
Vou usar um brotinho em cima do tartar para dar um toque especial. Também não é muito que a gente usa, é pouco. Mas para dar uma apresentação para o prato. Tá aqui então o nosso tartar. A quantidade que eu fiz hoje serve mais ou menos 2 porções, tá? Essas 2 porções alimentam mais ou menos 3 pessoas, 3 a 4 pessoas. E como é uma entrada, ele não precisa ser tão grande. Então, basicamente é isso. Agora, para dar o toque final, eu vou usar o azeite trufado. Ele vai trazer um sabor diferente para o nosso prato. Vai dar uma complexidade para ele. Então, galera, tá aqui nosso tartar finalizado, pronto. É um prato bem aromático, fácil de fazer, simples. Vai muito bem como uma entrada. Então, tá lá fazendo o prato principal, cozinhando. Faz o tartar ali rapidinho, pica tudo, mistura no bowl, emprata, bonito, diferenciado e muito saboroso. Então, vou deixar para nossa Nutri Lídia aqui falar um pouco mais sobre esse prato. Então, ele, como o chefe falou, a questão da entrada, né? Ele tem o salmão, que eu também não comentei, a questão da proteína, que ele é bem importante. Agora a gente está indo para o fim do ano, né? Para as festas, que a pouco surpreender os amigos em casa, né? Como uma entrada bem saborosa. Na questão dos azeites, ali tem o azeite trufado, que ele vai dar esse aroma mais intenso, né? No prato. De repente, quem não tá ali num plano mais, não quer se cuidar um pouquinho agora pro verão, a gente diminui de repente a questão dos azeites mesmo, colocar um pouquinho menos. Eu acredito que não vá mudar muito o sabor do prato, né? Não. Então é isso, não sei se mais alguma coisa para falar. Basicamente é isso. É um bom prato para o final de ano. Ele vai muito bem com uma champanhe, com um vinho branco. Até uma cervejinha cai bem com esse prato aqui, que se ela estiver bem gelada, vai cair muito bem. E agora para o verão também, né? Um prato refrescante, né? Então agora vamos para o grande finale, né? Para ver se realmente o prato ficou saboroso. Bora lá. Vocês estão com sede? Tá com Sim. sede, Hans? Um pouco. Tá com sede? Sim. Então vamos tomar uma aguinha, né? Eu vi que vocês trabalharam bastante. Gostei muito do que tu fez ali, Hans, da tua mão protetiva. Fala um pouco disso. Então, a mão protetiva que ele está falando aqui é uma ferramenta que a gente desenvolve quando a gente começa a trabalhar na cozinha, justamente para não acontecer acidente de trabalho, né? Então, na hora de picar os legumes, cortar o salmão, a gente com a mão esquerda vai fazer uma proteção e com a mão direita a gente calça a faca aqui e vai fazendo os cortes. Então, assim, dessa forma, eu consigo proteger a ponta dos dedos. É muito importante, né? Muito Com certeza. importante. Porque tu também é cozinheira, né? Sim, nas horas vagas. Um brinde à saúde. Um brinde. E quando eu digo que estou com sede, eu estou com sede. Né? Beber água. Muito importante, né? Muito importante. É um pilar, né, para alimentação Exatamente. saudável, né? Olha, eu e a produção, nós estamos aqui olhando para esses pratos maravilhosos. Naquele momento da filmagem, do término do prato, você sentiu o cheirinho? Estou judiando de você, né? Mas eu estava louco para pegar e já tomar esse prato aqui e correr para um canto e comer sozinho. Mas agora é a grande finale. Então vamos lá, vamos provar? Vamos provar. Então vamos provar. Ah, outra. Vocês podem ver aqui, ó. Além do prato bonito, elegante, um prato elegante, né? É para quem gosta de comer mais e para quem gosta de comer menos, né? Vocês viram, né? Tem porção para todos, para todos. Só por favor, não repito, porque pode ser um prato que é servido antes e depois tem o prato principal, tem a sobremesa, não é? Vamos lá? Vamos embora. Então bora.
Vamos pedir para a produção mais uma colher? Será que chega daqui? Eu acho. Esquecer da Nutri. Fica bom, né? Fica muito bom. Muito bom. E a combinação do pepino japonês com o salmão. Porque o pepino, ele tem um sabor mais marcante. Uhum. E o salmão também fica naquela disputa. É, ele traz uma refrescância para o prato, né? Sim. É muito bom. E outra, o broto de Não, esse é broto de trevo. De trevo? Uhum. Esse broto de trevo, ele intercalou. Ele intercalou. Ele, sim, ele dá entrou um... no meio também desse sabor. Ele dá um toquezinho, sim. Agora, convenhamos, né? O manjericão, só no cheirar, ele já... Não tem, né? Tem um aroma extraordinário. É demais. Manjericão é muito verão, né? Demais. Gente, muito obrigado pela participação de vocês aqui. Nossa, eu que agradeço. O público, com certeza, aprenderam muito, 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 muito. E é isso a intenção nossa daqui do Cookie Doctor, é levar para você uma cozinha que facilite, uma cozinha que tenha bastante nutriente. E quando nós falamos em pratos saudáveis, são situações do que está ali como ingrediente, mas também o saudável é comer no seu limite. Como 80% e deixa os outros 20%. Né? Uhum. Porque saudável... Saudável é aquilo que tu pode, dentro do seu limite, fazer, né? Até mesmo porque precisa disso. Isso aqui é a nutricionista da Easton, né? E nós estamos aqui para levar o que é bom para vocês. Muito obrigado. Eu que agradeço. Obrigado mesmo. E agora, mandiário. Mandiário. Boa noite. Para você, um coração desse tamanho e um final de semana abençoado. Fazer uma montagem de um tartar, né? Sim. Mas o que dá pra fazer? Dá pra misturar tudo num bowl e aí, em vez de colocar o azeite num bowl, o azeite no outro bowl e finalizar com azeite trufado, tu mistura tudo num bowl, bota um pouco de azeite e pode fazer uma salada. Tipo uma salada. Uhum. Até ele me mostrou o vídeo que tu gravou, que tu fez um molho de iogurte, uhum, natural. Isso. Dá pra finalizar com o iogurte isso. Natural também. É, não, por isso que eu falo, as pessoas às vezes têm preconceito, às vezes, porque comida japonesa engorda, porque não sei o que. Claro, por causa da questão do arroz. Sim. Mas se tu diminuir um pouquinho, como tu falou, o azeite ali, não tem, ele vai tranquilo. O problema é a quantidade, né? Não comer uma bacia. Tá liberado? Vem. Cadê as colheres? Ah. Tem que pegar mais colher. Ah. E tu, ela tem uma e ela não tem uma colher. Tem que ir no menor, do patinho menor. Ana, vem pra cá. Vem pra cá. Né? Não, não, pra mim só nós comer menos, né? Pra não ficar feio abrindo a boca. Eu sou o mais enganado. Eu venho com uma colher de escova. Que coisa boa. Eu não sei, vai ser um teste mesmo. Não gosta de salmão cru? E aí? Mas como o limão dá uma cozinhada... Experimentei poucas vezes, que me incomodava é... Textura? É. Mas tá bom. Mas é que quando não mistura com o pepino, a textura ela não incomoda tanto na boca, porque tem o crocante. Tem o pepino, aquele ali, aí... Não, e outro, os temperos que foram usados, como o pozinho... Wasabi? Wasabi? É, aqui eu não senti nada, mas é como eu te falei, tempo. Aquele outro verdinho. O outro, que é um... outro também, a situação do sal, na medida, certo? É. O azeite não atrapalhou. Aqui também o azeite, Trufado? O trufado, bem dentro do equilíbrio do prato. Vocês vão ver que o trufado, quando vocês terminarem de comer, já mastigou tudo, engoliu, vai ficar o sabor do trufado no final. É, isso aí, fato. Fato, é o que a gente tá sentindo. O sabor do trufado no final. É. E também um pouquinho da pimenta e o wasabi que você mistura, é o que fica no fim, é justamente isso. Uma coisa muito suave. Suave, é. A ideia é fazer bem linear o prato mesmo, para não sobressair nada, né? Fantástico. Com certeza o público vai adorar. Uhum. Não precisa de cozinha. Não precisa. Uma faca, uma tábua. Eu não gostei muito, preciso vender também. Não, mas é legal. O salmão um pouquinho maior, justamente pra gente sentir a textura, né? Uhum. Porque os japoneses gostam de comer o peixe cru, o sashimi. Então, mais pra trazer essa referência mesmo. Sim. Mas com
o original que falou que é com a carne vermelha. Ele já é, fica mais, vamos dizer assim, ousado pro paladar, rola, né? Que é.